um clube. De alterna. O quê? De alterna. Que é isso? Otra farmacia, chicos. Otra farmacia. Vamos a contar después cuántas paradas, cuántas gasolineras y cuántas farmacias hay en menos de 2 kilómetros. ¿Ok? Vamos a entrar en una redonda. ¡Uy! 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 ¡Mira! ¡Mira el pájaro! ¡Mira el pájaro! Continuamos. Nos metemos en una zona muy bonita. Estamos en zona exclusiva. Ay, aquí tem esse prédio. Zona exclusiva. Aquí estamos en Nueva York. La Nueva York española. Una torre, otra torre. Aproximadamente 16 plantas. No más. Ahí tenemos. Tenemos que se mete el cipote. Continuamos. ¿De aquí? Sí. Vamos a casa de Felipão. Casa de Felipão. Felipão, ele fala. Eles não são Felipão, eles são Felipão. Vamos aqui. Estamos chegando. Aqui hay aparcamento. Vamos a buscar um aparcamento. Atenção, que estamos aqui em Espanha. Madrid, Almería, igual a Agua Dulce. Vamos a aparcar. Madre mía, madre mía, madre mía. Y llegamos, chicos. Es piloto, ¿eh? Es Brasil. Tenemos un grafita. Grafita. Y lo así, ¿vale? Chao. Arriba, pa'. Después de la narración de Ángel, llegamos aquí. Vamos a ver ahora. Esos prédios yo gosto también. Vamos indo na casa dos nossos amiguitos. Já voltamos pra casa, não gravei nada na casa dos meus amigos, óbvio. Normalmente eu não fico gravando e estamos aqui, esse jogando PlayStation, observem. Vocês parecem também doidinhos jogando videogame assim? Quando vocês jogam. Quando vocês jogam videogame, vocês também mexem o corpo assim e ficam mordendo a boca? Ou não? Aqui. Estamos com frio, frio hoje. E era pra estar já calor. Mas a primavera deu ruim aqui. Tá um vento, um frio danado. E aqui estamos. Câmbio climático. E esse ninho, gente? Já desistiu. Você não vai dançar? Hein? Hein? Você não vai dançar? Primeiro! E dança! Chegou em primeiro? Depois do tanto que você comeu a boca, tem que chegar em primeiro, meu. Sim! Com ventos de 80 quilômetros. De garganta, obrigado, de nada. Aqui estamos. Esse senhorito jogando. Ai, assim vamos seguindo.
Primavera, cadê você, Primavera? Gente, não pare de chover. Pessoas, acabamos de levantar. O tempo não melhora. Agora tem Semana Santa. Vamos ver como é que vai ser. Porque tá uma chuva. Normalmente chove um pouquinho, mas tá chovendo bastante, tá frio. Agora está 10 graus. É, meu filho maior foi pra escola, porque hoje ele tinha que ir. Bom, ele tem que ir, né? Ele vai ficar faltando. Mas o menor nem vai. E, gente, eu que não tenho dor de garganta, essas coisas. Tô com uma dor de garganta terrível. Me tá doendo até o ouvido. E o menor tá dormindo. Agora são... Que horas são? Olha que casa de doida. Presta atenção. Tô com a câmera aqui vendo ele. Aqui tá marcando 7h23. Mas tá errado porque ele vai acordar. Vamos ver. Aí eu fazendo silêncio como se ele fosse ouvir eu aqui na sala. Acordou. Vamos lá. Deixa eu ver. Ah, não acordou. Dormiu. E ali naquele outro relógio tá marcando 6h26, tá vendo? E nenhum dos dois tá certo, porque mudou a hora. São 8h26. Nem 7, nem 6. Agora são 8. Então o maior foi pra escola. E o menor tá dormindo. Aí estamos aqui. Ai, gente. Tô tomando um remédio pra dor de garganta, mas não tá resolvendo nada. Vamos ver. E a, gente, eu percebi... Depois que eu tive aquele negócio, que a gente não pode ficar falando o nome, sabe que teve aí um vírus? Eu fiquei mais sensível com a garganta. A garganta com COVID, com gripe, assim. Eu era muito difícil ter gripe. Aliás, eu não tinha gripe, nunca. Depois disso, eu comecei a perceber que eu tô mais sensível pra ter. Já é a segunda vez, depois que eu tenho isso, que eu tenho gripe. E eu nunca tinha gripe, pode perguntar. Pronto, perguntou pro meu marido, eu ia falar pra vocês. Não, eu nunca tinha, nunca. Eu tava sempre bem assim. Ainda meu marido falava, ah, você não é normal, você é extraterrestre. Porque todo mundo pega gripe, todo mundo ficava com febre e eu, firme e forte. Agora não, garganta tá, sabe assim, tudo congestionado, o ouvido eu tô sentindo. Bueno, já veremos, logo mais passa, se Deus quiser. Ainda com esse tempo que não ajuda. Nossa, eu vou filmar agora pra vocês verem como tá chovendo. Agora acho que dá pra ver bem. Olha. Olha, gente. Gente, ali é um mar. E o medo que eu tenho é que eu tô supostamente bem longe, né? Mas eu tenho medo desse mar. Meu Deus. Olha quem acordou. Dois. Três. Quatro e... Cinco! Um. Dois. Três. Quatro. E... Cinco! Manda um beijo. Um besito. Coloca a meia no pé. Coloca. Coloca a meia aqui. Coloca a meia. Não? Olá! Yes. Não, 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 isso não, isso.
isso. Não, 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 não é assim. Olha o sol que tá agora. Estamos no mesmo dia ainda, tá? Olá! Ele vai tocar piano? Você vai tocar piano? Como que toca piano? Semana que vem é Semana Santa, então tem as férias da escola. Chama férias de Semana Santa? É? Ai, gente. Ai, Senhor, me ajuda. Férias da Semana Santa, então ninguém vai pra escola. Eu vou tentar fazer um vídeo mostrando como que é a Semana Santa aqui, é bem bonito. Madre mia, espera, gente. Todos normais aqui, sempre. Eu tô em as caras que ele tá fazendo. Ai, bom, gente, é isso. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar o joia e comentar e curtir tudo, ok? Beijos, fui. Ha ha ha.